Meu nome é Raimundo da Silva Pereira. Nasci aqui no Chapuri mesmo. Eu me acostumei com meu pai. Meu pai saía para cortar de madrugada. Então, quando eu vou cortar, eu gosto de sair cedo. O trabalho do seringueiro é levantar 2 horas, 3 horas e sair 4 horas da manhã, outro sai 5 horas. Eu comecei a trabalhar, tinha 10 anos, hoje estou com 50 anos, então estou com 40 anos, né? Que eu corto seringa, trabalho no roçado, faço todo o serviço que a gente faz aqui na mata. Nós vem de uma geração dos que mais preservaram o seringueiro há 30, 40, 50 anos. Ele praticamente não desmontava nada. Depois ele começou a ter a liberdade de fazer as suas roças, isso, aquilo, outro, mas ele tinha sempre em mente, né, que a floresta é o esconderijo, né, dos animais, do qual ele tem uma relação muito grande, inclusive na sua alimentação. Então isso fez com que ele fosse um preservador assim dos mais ferrenhos. Desde os meus 8 anos de idade que eu venho cortando seringa. Nasci aqui no mato e ainda hoje continuo aqui sendo trabalhador rural. Eu acho bom. Eu não sei porque eu já me acostumei mesmo aqui com o clima do mato, porque eu não gosto muito de estar lá na cidade, não. Quando eu olho para os meus filhos e não vejo eles com interesse de fazer o serviço que eu fiz quando eu estava na época deles, eu fico muito preocupado, porque eles querem ter relógio, eles querem ter a roupa, eles querem ter o calçado, querem ter o perfume, eles querem ter, hoje não é mais a bicicleta, hoje é a moto. E eles vão apelar para o quê? O que que dá dinheiro? O que que tem aqui? Né? Vender madeira clandestina, que isso. Né? São coisas assim, e aos poucos vai mudando essa cultura da nossa, e se pegando muito ao consumismo, né? Eu não gosto não de morar na cidade não. E para mim aqui, onde eu moro, eu acho bom também, porque eu tenho energia, tem tudo aí. Então, para que eu pensar em morar na rua, né? Eu não penso de jeito nenhum. Aqui na minha colocação onde eu moro, se eu quiser comer uma banana, eu tenho. Se eu quiser comer uma mamão, eu tenho. Tudo que eu quiser e a gente planta, a gente consegue. Então, eu não tenho vontade não de morar na rua, não. No mês do verão a gente acostuma levantar 2h30 da madrugada, 3 horas. A gente sai para cortar 4 horas da madrugada. Numa estrada dessa que tem 170 madeira, eu saindo 5 horas, quando é 10 horas eu faço o trabalho de cortar, eu termino. Aí chego ali na boca da estrada, que a gente chama de boca de estrada. Aí a gente tem deixado o balde, o saco, traz uma farofa também para comer. Aí a gente gasta 4 horas para cortar, para colher a gente gasta umas 3 horas, colher é mais rápido. Antes de existir a fábrica em Chapuri, o quilo da borracha aqui chegou, era 40 centavos o quilo da borracha. Ninguém cortava mais seringa. A gente morava aqui mais perto, a gente cuidava do roçado, mas a verdade é que a gente parou de cortar seringa, porque 1 quilo de borracha não dava para comprar 1 quilo de açúcar. Aí foi que surgiu a fábrica, que melhorou bastante, né? Quando a fábrica funcionou aqui em Chapuri, o quilo do leite era R$ 5 e sei se 20 centavos, era 80 centavos, uma coisa assim. Aí depois passou para 7,80. Opa, bom E dia. aí, tudo bom? Bom, você? Muito leite, homem. Um bocado aí. Aqui nesse posto nós temos cadastrado 74 seringueiros. Deu 1,58. É, o governo, depois da fábrica, ele tem também trago várias outras políticas públicas que ele incentiva a permanência da população aqui da zona rural. Hoje aqui
tem uma política do governo que a gente está acatando, são poucos os que estão iniciando, mas nós estamos plantando seringa para que daqui a 7, 8 anos a gente possa estar vendendo leite, entregando leite para a fábrica de uma seringa que a gente já plantou. Eu sou um deles que já comecei a plantar seringa. E tanto vai aumentar a minha produção, como aumentar a produção de preservativo da nossa fábrica de preservativo. Fábrica estatal, né, que faz um produto de excelente qualidade. A fábrica é a única no mundo, né, que faz o preservativo com látex nativo. Eu nasci em Chapuri. Os meus pais são de Chapuri. Meu avô foi seringueiro. A fábrica tem um propósito muito lindo, né? E assim, um propósito que foi criado muito tempo atrás. E esse propósito se efetivou, que foi levar a qualidade de vida dos seringueiros, dos povos da floresta, né? Então, o propósito de ter uma fábrica que é única no mundo, que as pessoas vêm de fora, de outros países, conhecer a fábrica que você trabalha, né, num município tão distante que é de Chapuri, que tem uma tradição muito grande com Chico Mendes, que era extrativista, a fábrica com esse sonho de ter um empreendimento que é exclusivo, que é único, leva um orgulho muito grande, né? O nosso preservativo, ele tem... passa por todos os controles de qualidade que são requeridos pelas normas, pelos organismos certificadores. Além de que o látex nativo é um produto, uma matéria-prima com excelente qualidade em relação às suas características físico-químicas, produto que é uma matéria-prima, que é extraído de uma árvore, como ele se transforma num produto final, que é o preservativo, através de diferentes etapas, através da mão de diferentes pessoas, né, fazendo cada um o seu pedacinho na produção desse preservativo. E tudo isso que fazemos para o controle de qualidade, para que tenhamos um produto que chegue à população brasileira e que realmente atue, né, na prevenção às doenças e também contribuindo com o planejamento familiar. Isso, gosta de andar numa moto comigo. Hoje a gente pode viver aqui com os filhos da gente, estudando, né? Inclusive, tendo a oportunidade já de começar a galgar trabalho do Estado, que hoje o Estado está presente aqui, graças a Deus, por isso que a gente tem as coisas, a nossa luta conquistou tudo isso. Chapuri é o berço dessa luta dos extrativistas em prol da valorização da floresta, da economia da floresta. O extrativismo da borracha, do látex, ele surge há muito tempo atrás com a luta pelo espaço, pelo viver na floresta. Quando o seringueiro conseguiu a criação das reservas extrativistas, que é o direito a viver na floresta e viver da economia da floresta. Eu também sou seringueiro, mas eu já trabalho aqui com o produto que eles trazem de lá, mas eu também fui seringueiro muito tempo. É como se eu tivesse plantado a seringa, assim como está aquelas dali, e hoje eu estou vendo o futuro delas, né? Eu vi plantar, crescer e hoje colher o látex para colocar aqui no empreendimento tão bonito desse, que pode-se dizer que é fruto meu, porque eu nasci e me criei no seringal. E as seringas que a gente plantava lá, hoje os meus irmãos estão cortando elas e trazendo o látex aqui para a fábrica também. Nós temos a fábrica de preservativo, que é um componente super importante, que absorve toda essa nossa demanda de leite. Essa fábrica aqui no nosso município, para nós isso é um orgulho muito grande para nós chapurienses e acrianos, saber que hoje o Brasil inteiro usa um produto que é tirado aqui da nossa reserva extrativista e para saúde da população. Então isso para nós é um orgulho muito grande. Antes da fábrica era um município que não tinha muita perspectiva de trabalho, a única renda que tinha era da prefeitura.
Então, hoje em Chapuri existe faculdade onde não tinha, existe um centro de federal que também não tinha, cursos tecnológicos. As pessoas daqui, se não conseguiam trabalhar aqui ou estudar aqui, tinham que ir para Rio Branco. E hoje não, através do empreendimento daqui, as coisas também melhoraram muito mais. Melhorou tanto a minha vida como a vida da minha família e de muitos que tem por aí sendo beneficiado aqui pela fábrica. Sei que a fábrica foi uma das coisas que me incentivou muito na vida a viver e valorizar mais ainda a floresta. Tenho a oportunidade a cada dia de ver que é possível a promoção do desenvolvimento sustentável. Ser sustentável ou falar de desenvolvimento sustentável, na grande maioria das vezes, você tem um dos aspectos da sustentabilidade se sobrepondo ao outro. A Anatex, ela consegue, né, através do que ela integra, conciliar a questão econômica com a questão ambiental e com a questão social. Então a gente tem a valorização de um produto da economia da floresta sem derrubar a floresta. Nós temos toda a questão social envolvida, a formação e a internalização desse conhecimento no município de Chapuri e as ações de prevenção às doenças sexualmente transmissíveis chegando à população como um todo, levando o aspecto social de saúde pública a um equilíbrio com essa questão econômica, ambiental e social. Que o mundo todo está ligado na sustentabilidade e a gente trabalha com isso, a gente fortifica isso, a gente sonha isso e é muito gratificante. Não se pode mais se sepultar uma pessoa fora de um cemitério. E eu digo, antes de eu morrer, eu vou fazer um documento e vou reconhecer em cartório porque eu quero ser sepultado aqui dentro do mato.